Olá! Aqui é a Érica e hoje eu venho trazer um dos meus assuntos favoritos: como trazer o novo para sua vida, como liberar espaço para que o novo possa entrar na sua vida. Mas antes eu vou te pedir para se inscrever no nosso canal, dar aquele joinha e apertar o sininho para você poder receber as notificações dos próximos vídeos, ok? Vamos lá, gente. Primeira coisa, no universo tudo é energia, absolutamente tudo. E eu vou te contar uma coisa que talvez você não saiba: energia ocupa espaço. Então, vamos supor, eu vou dar um exemplo para você, tá? Você quer um novo amor. Você tá há muito tempo sozinha ou sozinho e você quer que chegue na tua vida uma pessoa bacana, uma pessoa que tenha a ver com você, que vocês sejam complementares, né? E só que tem um detalhe: de repente você rompeu um relacionamento de uma forma catastrófica, drástica, e esse rompimento te causou muita mágoa, muita dor, muita raiva, muito ódio, e aquilo ainda tá ali, preso dentro de você. Querido, querida, não há como chegar uma pessoa na tua vida enquanto você não liberar esse espaço interior, enquanto você não dissolver, transmutar essa energia negativa, densa, tirar do teu sistema, para que você possa abrir caminhos para que chegue uma pessoa na tua vida, tá? Porque o que que acontece? Existe uma lei no universo chamada lei do vácuo. Na física, a física que a gente estuda na escola também fala a mesma coisa em relação à matéria, que dois corpos não podem ocupar o mesmo espaço ao mesmo tempo. E isso funciona exatamente da mesma forma para a energia. Duas energias não podem ocupar o mesmo espaço ao mesmo tempo. Então, nesse exemplo que eu dei do amor na tua vida, enquanto você não liberar esse espaço, né? Enquanto você não dissolver, não vai poder entrar o novo. O novo só vai poder entrar à medida que você se purificar internamente. Gente, e purificar, eu não estou falando você passar 50 anos no Tibete meditando. Não, não é isso. É muito simples. É simples ao ponto de você dar uma ordem para o teu corpo mental, emocional: liberta, eu liberto. Liberto esta pessoa da minha vida, eu liberto tudo aquilo que foi de dor, de mágoa, de ressentimento, eu liberto, eu transmuto isso, eu tiro isso do meu sistema, porque você é o mestre aí dentro, é você que dá as ordens e você pode fazer isso assim, rapidamente. Agora, se você ficar naquela postura do ego, né? Que o nosso ego é muito orgulhoso, né? Não, porque essa pessoa, ela fez isso, ela fez aquilo, ela causou um transtorno imenso na minha vida, eu não perdoo, eu não perdoo. Olha, simplesmente você tá, além de ocupando um espaço gigantesco no teu sistema energético, você tá impedindo, bloqueando os canais para que uma pessoa bacana e legal venha para tua vida. Sabe? Não escuta o ego, não. Não escuta o orgulho, não. Sabe? Fala bobagem. Aconteceu, aconteceu. Sabe? Essa pessoa, eu libero ela, que ela vá com Deus, que o universo a proteja, abençoe essa pessoa. E eu tenho certeza que você tem a nobreza gigantesca
de espírito de abençoar essa pessoa. E à medida que você está abençoando essa pessoa, gente, não só em relacionamento afetivo, qualquer tipo de relacionamento que gerou mágoa e que ainda está ali dentro, abençoa essa pessoa. À medida que você abençoa ela, você está libertando ela de dentro de você. E o maior beneficiado com tudo isso vai ser você. Aí o que que acontece? As coisas boas vão começar a chegar. Isso é se purificar, entende? Isso serve para área material. Sabe, se você tem ideias negativas em relação ao dinheiro, ou se você tem ideias negativas em relação à tua capacidade, ou você acha que não é merecedor de ser próspero, sabe, de ter uma boa posição na empresa que você almeja trabalhar. Enfim, se você tem crenças negativas, isso está bloqueando também. Liberta isso, solta. Eu solto para o universo, eu solto nas mãos do cosmos, nas mãos do universo. E daí você preenche com positivação. Você começa a se positivar, a falar para você mesma aqui para dentro, nas tuas carnes, no teu sistema: eu sou merecedor, merecedora de tudo, de toda a riqueza, de toda a abundância do universo. Começa a colocar dentro de você coisas que te elevem, aquilo que faz a tua alma vibrar. E quando faz a tua alma vibrar, isso significa que é pra você, entende? E mais uma coisinha pra gente finalizar esse vídeo. Falando em limpeza, em desobstruir os caminhos, meu querido, minha querida, como é que está essa casa física? Como é que está aquele guarda-roupa? Eu peço a você que faça uma bela faxina das coisas que você não usa, aqueles livros que você nunca leu, aquelas roupas, às vezes de 20, 30, 5 anos atrás, que você não usa e nunca usou. Doe, faça energia circular, porque aquilo que você não usa, outra pessoa vai usar. E isso é prosperidade, isso é generosidade, que você gera mais generosidade para a tua vida. Você leva generosidade e o universo traz generosidade para você. Então faça uma bela faxina naquele guarda-roupa. Se você tem aquele quartinho de entulho na tua casa, que fica trancado, fechado e que você nunca entra, com aspirador de pó velho quebrado, com máquina de lavar louça quebrada, televisor daqueles de tubo que você sabe que nunca vai usar, gente, doe isso, doe com muito amor, com muito carinho, sabendo que alguém vai poder consertar, vai poder aproveitar, vai poder usar. E eu vou contar uma coisinha para vocês, para finalizar o nosso vídeo. Uma coisa incrível acontece. Eu vivo limpando o meu guarda-roupa, eu vivo tirando roupas, roupa, sapato. Esses tempos mesmo eu doei sacolas e sacolas de roupas e sapatos. Em menos de 3 dias, por incrível que pareça, das formas mais inesperadas, meu guarda-roupa estava praticamente lotado novamente. Foram presentes que eu ganhei de pessoas, amigas minhas que compraram blusas, compraram isso, compraram aquilo, falaram: Érica, olha, eu achei a tua cara, e me deram de presente, ou coisas que não serviram para elas e deram para mim, sabe? Possibilidades que eu tive de adquirir outras coisas que eu gostei. Então, quando você esvazia, o universo preenche. Isso é no material, isso é no energético.
Pensa com muito carinho nisso, meu querido, minha querida, que você é merecedor de toda a abundância do universo, que a tua vida pode melhorar muito, mas desapega do que não te serve mais. Desapega do lixo das coisas antigas e renova você, renova a tua casa interna e renova a tua casa externa. Fica com o meu grande beijo, o meu grande abraço, muita luz, muita paz para a tua vida, muita abundância e muita prosperidade. Um grande beijo.